Guarda o Toshihiro. Yamawaki Yosuke. Yamawaki Yosuke. Última chamada, Wada Toshihiro, Extreme Jiu-Jitsu Academy. Wada Toshihiro, Extreme Jiu-Jitsu Academy, área de pesagem. Wada Toshihiro, Extreme Jiu-Jitsu Academy, vai ser desclassificado. Vamos, Nego, perderam, Nego, bora, velho, bora. Yoshida Tomihiko Jifri. Por favor, comparecer na área de pesagem. Yoshida Tomihiko Jifri. Não, tá fechado as duas portas. Cara botou a câmera. Oh! E aí, amigo? Tudo ou nada, Nico? Falta um minuto. Junior,
Branco masculino Master Puma. Kobayashi Rio, Jiu-Jitsu Brothers. Juan Chai Ri, 13 barra de Shizuoka. Acabou de comparecer na área de pesagem. Gabriel Sakumoto e Gabriel Kenji. Eu chamo o Rob.